pô, todo mundo que tá aí, não preciso nem dizer, a casa de vocês, podem vir quando quiser, sendo convidado, não sendo convidado. Esse escritório assim, esse formato e essa proposta exatamente para que a gente receba todo mundo aqui. Então é a casa de vocês aí, tá? Sejam sempre bem-vindos e super obrigado por estarem aí. Isso é um dia super importante pra gente. Tô falando, quando você quiser, puxa aqui o microfone também. Isso, gente. São 32 anos de amizade, então é mais ou menos isso. É intimidade para dar e para vender. Seguinte, galera, na verdade, muito obrigado pela presença de vocês. A gente está fazendo um evento meio que petit comitê, é porque não cabe geral aqui na nossa varanda, mas porque vocês participaram disso desde o início, certo? A gente pensa um pouquinho nas coisas lá de trás, onde o projeto começou. A gente está falando mais ou menos de 2011. A gente começou esse projeto em 2011, e 2013 a gente estava lançando a Birix. E nada mais justo do que vocês agora, nesse momento da empresa, vocês estarem presentes aí. É um momento bem, muito prazeroso para nós, para mim. Foi uma coisa realmente que eu sempre sonhei, eu sempre quis ter. Eu sempre quis, de alguma forma, homenagear o meu pai. Um projeto de dois amigos, que era uma cervejaria artesanal. De repente, a gente está junto do terceiro maior grupo cervejeiro do Brasil, um dos maiores grupos cervejeiros do mundo, com mil ideias e mil estratégias alinhadas. Esse aqui é o momento zero aí que a gente está dividindo com vocês, e que a gente fazia questão realmente de que fosse com vocês, a galera cervejeira, a galera que está com a gente desde o início, como o Sandro falou. Por que desse evento hoje? A gente vai para o ar com a campanha, a primeira vez que a gente vai fazer uma campanha de comunicação a nível nacional aí da Cacildes. A Cacildes vai ser a marca que vai, né, o produto que vai capitanear aí esse novo momento da Ampolis. Todas as nossas cervejas continuam firmes e fortes e tal, mas a Cacildes, ela foi criada para isso em 2014, né? A gente, quando lançou em 2013, a gente conversou muito sobre isso, porra, quando surgiu a ideia do Mussum, porra, a primeira coisa foi, porra, a gente se abraçou, cara, tamo rico, porra, ideia, cerveja do Mussum, todo mundo vai beber esse troço, pode botar o que for dentro e tal. Já fui logo abraçar minha mulher, tamo rico e tal. E o Sandro falou uma coisa brincando na altura, e que a gente não deu muita ideia para aquilo na hora e tal, mas que ele falou, opa, peraí, se a gente for fazer isso, pro resto do mundo é o Mussum, mas para mim é meu pai. Né? Se a gente for fazer esse negócio aí, algum dia vai ser a melhor cerveja possível que a gente puder fazer e tal. No dia a gente falou meia dúzia de palavrão lá para ele e tal, mas depois a gente lembrou dessa frase e virou meio que a missão da cervejaria, o que ilustra aí o nosso controle de qualidade. Sempre que tudo que a gente faz, quer seja cerveja, quer seja uma camiseta, quer seja um kit, quer seja uma edição especial, o que quer que a gente faz sempre com esse carinho de que é um filho fazendo alguma coisa pro seu pai. A gente vai contar essa história, a história real da Ampolis, da Cacildes, pro Brasil conhecer. Só que, claro, a gente botou um componente a mais aí na história para dar uma apimentada e para se tornar uma coisa mais bacana, né? Que é uma interação com o Mussum. O Mussum, porra, tinha que estar na campanha de alguma forma, então ele tá aí. É isso que a gente vai mostrar para vocês. A gente fez com mega carinho, né? Porra, mega responsabilidade. A gente sabe que a gente está lidando aí com uma coisa que é um patrimônio de todos nós, né? Todo mundo tem um carinho enorme pelo Mussum. A gente não pode brincar com isso. A gente fez isso sabendo dessa responsabilidade e com um carinho, porra, enorme aí, né? De um filho, de um sobrinho postiço. Foi esse carinho que a gente botou aí em criar essa campanha. A gente tá super feliz, super orgulhoso, mas a gente é suspeito. Então a gente espera que vocês curtam aí. Vamos mostrar pra vocês, sem mais delongas. Eu sempre quis homenagear meu pai, mas não sabia muito bem como. Pensei em criar um bloco de carnaval. Bloco de carnaval, Zis? Eu vou largar o paraíso pra trabalhar no feriás? Um museu. Museus? Que eu vou dizer lá em Mangueiras? Até que veio a ideia de criar uma cervejaria artesanal. Fazer um MED diferenciado. A altura do Mussum. Meu garoto, orgulhos! Chegou o Cacildes Puro Malte, a cerveja, a lenda, o verdadeiro Mé. Cacildes! Viva com sabedoria. Pessoal do Breja Maníacos, estamos aqui agora com o Polis, nosso amigo Sandro, filho do Mussum, nosso amigo Diogo, que é um dos sócios e sobrinho do Mussum. Vamos falar agora um pouquinho dessa parceria com o Grupo Petrópolis. Sandro, o que você
Como é que surgiu essa parceria? O que você está achando disso daí? Fala um pouquinho pra gente aí. E aí, galera, tudo bem? Cara, isso, graças a Deus, surgiu baseado no planejamento nosso. Pois aí a gente tem 5 anos no mercado, mas mais 2 anos de estudo, então a gente está muito tempo aí pesquisando e correndo atrás para ver como a gente poderia fazer as melhores maneiras de trabalhar os nossos produtos. E graças a Deus a gente conseguiu buscar aí um parceiro que entendeu, na verdade, todo o nosso planejamento, toda a pegada da Ampolis. E com a ajuda deles, obviamente, agora a gente vai dar uma explodida grande no Brasil. Continuando aqui a entrevista com o pessoal da Ampolis aqui. Diogo, fala um pouquinho sobre essa parceria aí, cara, porque o negócio aqui tá emocionante, cara. Pô, que bom, cara. A gente desde sempre surgiu essa ideia para ser uma homenagem ao Mussum, né? O Sandro, pô, é filho do Mussum, eu sou um sobrinho postiço, né? Nós temos 30 e tal anos de amizade, desde os 7 anos que a gente é amigo, então é um projeto que ele não é meramente comercial desde o início, né? Surgiu para ser uma homenagem. E a homenagem, o que era? Não só a gente fazer cervejas realmente diferenciadas, que é o que a gente vem buscando fazer aí desde que a gente existe como cervejaria, né? Quando você tenta fazer uma homenagem a alguém do calibre do Mussum, a única unanimidade, eu acho, a gente já fez muito esse exercício, que outra pessoa é unânime como o Mussum, né? A gente não encontrou outra, todo mundo adora o cara, então o cara era genial, né? Se fazer uma homenagem para alguém desse calibre, a responsabilidade é alta, então a gente sabia disso desde o início e a gente faz a nossa parte para fazer as melhores cervejas que a gente pode. Agora, tem uma segunda parte dessa homenagem, que era fazer com que essa cerveja realmente chegasse ao Brasil inteiro, né? A gente, qual era a homenagem em si? A gente criar alguma forma de fazer com que o Mussum voltasse à vida e à casa de todos os brasileiros. Então a gente agora, com essa parceria com o Grupo Petrópolis, pô, um dos maiores especialistas em distribuição do Brasil, o terceiro maior grupo cervejeiro do Brasil, um dos maiores grupos cervejeiros do mundo. Então pra gente é um privilégio, assim, a gente conseguir estar junto de um grupo dessa envergadura, e é o que vai viabilizar que esse projeto se complete, né? A gente sempre teve cervejas, nós somos suspeitos para falar, mas a gente se orgulha das cervejas que a gente faz, a gente sempre teve cervejas muito boas, e a gente não conseguia fazer com que ela chegasse com a qualidade, com o preço principalmente, ao Brasil inteiro, da forma que a gente queria, e agora a gente vai conseguir. Com uma envergadura muito maior, com toda essa logística que um grupo desse tamanho consegue oferecer pra gente. Então as mudanças são todas para melhor, a gente realiza um sonho enorme para nós, e a galera que sempre quis ter as cervejas do Mussum ali do lado de casa, agora finalmente vai realizar também esse sonho aí. Então acho que é bom para todo mundo, estamos felizes.